outro fogo fato. Só por curiosidade, porque deseja o coração de Tussan e o vinho do Cal. Eles são meus de direito. Duvido que teríamos descoberto você se não tivesse tentado pegá-los. Sabe disso, não sabe? Sei. E não me arrependo. Só se vive uma vez. Precisamos pular no poço. Você primeiro. Portais em uma fonte? Não parece prático. Era uma passagem secreta. Eu e a Narieta usávamos para... nos esconder da governanta. Por sorte, ela escreveu isso no diário. Assim soube onde a esperar. Mas isso não importa. A jovem concordou em ajudar a arrumar a confusão que ela criou? Ela concordou. E pare de me tratar como se eu ainda fosse uma criança. Você prefere que eu a trate como a manipuladora mentirosa que é? Regis, o que aconteceu com sua famosa conduta? Perdão, exaltei-me. Vamos. Quero terminar logo com isso. Gostei do lugar. Não é belo? Tem uma vista agradável do vale. Em dias bons aparecem os contornos de Dantine. Mas é mesmo? Uma ruína como qualquer coisa, eu acho. Ah, tão sensível, tão perspicaz. Sinceramente, o que Detlaff viu em você? Talvez ele mesmo te diga. Está nervosa? Aham. É sempre um pouco tenso rever o ex. Ainda mais se o tal ex é um vampiro. Duvido que ele esteja com humor para gracejos. Eu sei. Posso ser sincera? Sim, estou nervosa. Preferiria mesmo só fugir. Eu dei minha palavra que ajudaria, eu sei. Mas o quanto isso vale? Mas eu devo esse encontro a ele. E é isso. Vamos nos preparar. Detlef chegará a qualquer momento.
aquilo tudo. Os laços entre nós eram... Detla. Um ardil. Não é tão simples. Eu... Oh, não, é muito simples. Ou você me enganou, ou não. Ao te perdoar, me entristeço, pois devemos nos separar. O quê? Mas como? O laço? Parece que fui enganado de novo. Ela vai pagar por isso. Cedo ou tarde, ela vai pagar. Você nunca devia ter se envolvido, bruxo! Começar a pensar em agora!
Deixe ele comigo. Vá embora. Não posso deixar. Eu insisto. Nossa, que conjunto arrasador. Fica bem você. Cala a boca. Eu pareço um idiota. O caftan foi costurado com os melhores tecidos disponíveis e conforme as melhores práticas da alfaiataria. Mas é preciso ter um pouco de gosto para apreciar isto. Até mesmo os mantos mais extraordinários só cobrem carências na beleza, jamais no refinamento. Prefiro não discutir gosto. Não gosto disso. Não é interessante nem produtivo. Este bruxo tem uma intolerância inata a ocasiões formais. Mesmo assim, ele comparecerá a tal evento em breve. Imagino que essa seja a fonte da sua irritação. Por isso, tente não levar as coisas para o lado pessoal, mestre Alfaiate. Tenha piedade dele, pois o medo da exposição pública lhe é insuportável. Ele treme só de pensar que não tem noção de como se portar na presença de sua excelência. E deveria mesmo. De qualquer modo, a maior honraria de Toussaint, a Ordem de Vitis Vinífera, exige um traje adequado. Não se pode esperar que a duquesa ponha a medalha em uma armadura coberta de lama. O protocolo palaciano dá grande ênfase à forma, à tradição virtuosa, à etiqueta. Uma tradição que valoriza as aparências mais do que tudo. Que exige trivialidade nobiliária e reluzente, além de generosidade inapropriada. Você parece melancólico e pensativo, Regis. É porque eles se recusaram a comprar um traje novo para você? Longe disso. Esse é o tom que sempre adoto quando fico contemplativo. O que, acredite ou não, acontece com frequência. Além disso, não preciso de um novo traje, já que não comparecerei à cerimônia. Por que não? Porque, diferente de você, eu não preciso. Vou começar a fazer minhas malas em vez disso. Espero que me encontre mais tarde, assim que estiver enriquecido por uma medalha e uma nova e fascinante experiência. Pode deixar. Cerimônias, medalhas honrando virtudes, não param de acontecer. Eu também não tive folga. E não paro de pensar na última grande virtude, compaixão. É a peça do quebra-cabeça que nunca se encaixou. Quer dizer que subitamente você crê na teoria das cinco virtudes depois de tudo que revelamos? Não é uma questão de crença, superstição ou simpatias de tias velhas. É uma conclusão que provém do exercício da mais pura lógica. Se Ana planejou tudo com antecedência, se não a tivéssemos impedido, é óbvio que teria havido uma quinta vítima, a qual as fofocas teriam associado a uma falta de compaixão. Os planos dela já não me importam. Não pode mais pô-los em prática. Perguntei ao mensageiro que entregou meu convite para a cerimônia. Se Ana está no palácio,
Os cortesões pressionaram a duquesa para trancá-la numa torre. Não se importa nem um pouco com quem mais estava na lista negra dela? Temos um tempo antes da cerimônia. Ainda podemos conversar com o moleque limpador de botas. Era ele quem dava os nomes das vítimas ao Detlev. Será que deixamos algo passar? Regis, o engraxate não disse nada sobre fazer entregas quando falamos com ele. Como sabe que foi ele quem repassou as cartas? Enquanto você se deleitava com a sua glória e provava seu novo traje formal, eu realizei uma pequena investigação particular. Você ficaria muito orgulhoso em ver como me portei. Comecei preparando uma grande oferta de material de limpeza para nosso jovem amigo empreendedor. Observei que, entre o pessoal das ruas, no seio da sua sociedade como um todo, a reciprocidade se antepõe a todos os outros códigos. Então nenhuma boa ação deixa de ser recompensada. É claro, o mesmo vale para as ações maléficas ou destrutivas. As cartas, qual é a conexão? Quando o engraxate chegou para coletar o material, ele deu a entender que sabia mais. Simplificando, não fizemos as perguntas certas ao conversarmos com ele antes. Foi necessário um pouco mais de persuasão, mas no final ele falou. Ele admitiu que entregou as cartas ao Detlev. Ele sabia que essa informação era valiosa para mim. Ao fornecê-la, ele estava simplesmente me retribuindo. Afinal, por que não verificar essa questão? Vamos juntos, supondo que terminamos por aqui. Já terminei. Sim. Está nas suas mãos agora. Vamos ver se você é capaz de apresentar meu trabalho na cerimônia com a dignidade devida. Ou se vai destruí-lo antes, rastejando pelo submundo da cidade. Prometo tomar cuidado. Espadachim, que bom ver você. Veio dar uma lustrada nos calçados? Botas sujas são mancha na dignidade profissional, sabe? Aproxime-se. Preciso te perguntar uma coisa. De novo? Vá em frente, então. Sou um defensor da liberdade de expressão e te direi tudo o que sei. Mas por que não dar um brilho nas suas botas enquanto falamos? Acho que poderiam ter ficado mais lustrosas. Então acho que também devo aproveitar. Um amigo meu costumava dizer que as botas devem estar tão limpas como a alma que as usa. Botas limpas, alma limpa! Excelente slogan! Como andam os negócios? Muito bem, não posso me queixar. Mas ficaria ainda melhor se certas pessoas se sentassem para engraxar os sapatos enquanto falam. O homem com o casaco longo. Você entregou umas cartas a ele, lembra? Ora, mas é claro. Sou jovem, tenho a mente bem afiada, mas... Você vai me dizer que essa informação vai me custar dinheiro? Esqueça. Como você recebia essas cartas? Os mendigos me traziam elas. Por que não nos disse isso antes, quando conversamos pela primeira vez? Você não me perguntou sobre mendigos, né? Mendigos. Fale mais sobre eles. Quantos eles eram? Horas. Quatro. Um para cada carta. Só quatro? Tem certeza de que não recebeu uma quinta? Eu sei contar, sabe? Lembra de mais alguma coisa? Esses mendigos não tinham nada em comum? O quê? Qual era? Cada um era diferente. Alguns usavam uma bota diferente em cada pé, outros não tinham bota alguma. Ah, já sei. Nenhum deles tinha casa. Garoto, minha paciência está começando a se esgotar. Pense bem. Se lembra da aparência deles? É claro.
Como disse, tem uma mente bem afiada. Eram maltrapilhos e tinham uma barba por fazer. As roupas eram esfarrapadas como as botas deles. Bem, eu já mencionei isso. Geralt, me deixe fazer uma pergunta. Escute, rapaz. Ficarei contente em arranjar mais uma leva dessa graxa para você. Mas precisa se concentrar em nos contar tudo o que sabe. Onde podemos encontrar os mendigos? Bem, no abrigo, provavelmente. Onde fica isso? Todo mundo sabe. Fica logo ali, subindo aquelas escadas e depois à direita. Obrigado, garoto. Pelo incômodo. Precisamos ir até o abrigo. Dar uma olhada lá dentro. Olá. Saudações, bruxo guardião. Graças a você, meu pequeno negócio está ótimo. Não consigo perceber nenhuma mudança. Tudo a seu tempo. Agora estou analisando minhas opções. Buscando preços, verificando a qualidade. Você sabe que é fácil torrar o dinheiro. Mas fique tranquilo. Gastarei bem o que tenho. Ora, ora. Se você é assim hoje, quem você será quando for mais velho? Um homem bem rico. Tem muitos clientes? Aos montes e muitos. Mas espero ter mais. Meu ofício sempre fica em alta na época do torneio. As botas dos cavaleiros sujam mais? Não só as botas. Quando lutam, sujam tudo. Eu lustro armadura, elmos, cinturões, bainhas. Eles gostam de tudo brilhando como pinto de cachorro. Ah, perdão. Você é bem falante, metido. Eu diria perguntador e sociável. Além do mais, um bom profissional deve entreter seus clientes com sua conversa. Faz sentido. Deve saber bastante sobre o povo de Beclair. Tudo de todos, ou todos e tudo. Sei quem dormiu com quem e quem queria ter dormido. Sei quem é amigo e quem quer cortar a garganta de quem. Pode ser perigoso esse tipo de conhecimento. Bah, sou mais conhecido por manter a língua presa e a boca bem fechada. Se eu abrisse o bico sobre o que me falam, já estaria no além. Então tudo o que é dito na minha banca fica na minha banca. Cuide-se. Venha logo. Venha sempre. Deixo você perfeito. E não só você, mas qualquer homem, mulher e criança. Deve estar aqui por perto. Terá de levar seu acampamento para outro lugar, entendeu? Você, o que você quer? Conversar. Isso é uma perda de tempo. Já tentamos fazer isso, mas só gastamos saliva. Agora usaremos outros meios de persuasão. Senhores, tenham calma, por favor. Ou vai embora junto com esses vagabundos pulguentos, ou expulsaremos vocês à força. Nossa paciência acabou. Esse lugar já não é mais um lixão fedido. Sumam! Pessoas decentes vivem aqui. O abrigo. Eles vivendo aqui. Isso incomoda vocês. A questão é, por quê? Veja só, Ballard. Outro defensor dos pobres. Combatente da justiça. Que saco! Nossas mulheres e crianças vivem logo ao lado, quando até os barbados têm medo de passar por essa ralé. Você mencionou pessoas decentes. Seriam vocês? Por quê? Tá duvidando? Claro que estou. Ouviu essa, Toar? Ele está nos insultando! No nosso próprio território! Precisamos nos afastar, meu caro. Meu amigo é perfeitamente capaz de resolver sozinho esta disputa infeliz.
chupador de caio. Está bem. Entendi o recado. Vamos, rapaz. É hora de partir. Muito obrigado por sua ajuda. Tentei argumentar com eles, mas eles teriam me espancado até a morte se vocês não tivessem aparecido. Sou imensamente grato. O que queriam com você? Eles são vizinhos. Querem que eu leve minha gente, o abrigo, para outro lugar. Não gostam que eu ajude os mendigos. Não me oporia a ir para outro lugar se tivéssemos para onde ir. Mas vocês têm um problema para resolver, não é? É a minha vez de ajudar vocês. Que lugar é este? Um albergue para pobres? Pode se chamar disso. Eles vêm aqui para descansar e comer uma refeição quente. Por que você os ajuda? Porque eles precisam de ajuda. Preciso de informações. Procuro um homem que possa ter mencionado o engraxate da Rue des Gardes. O engraxate? Um rapaz animado. Eu conheço ele. Algum dos seus protegidos o encontrou recentemente ou em breve? Queira me perdoar. Eu não sou tão próximo daqueles que ajudo para saber. Mas esperem um pouco. Eles logo virão para comer. Podem perguntar a eles vocês mesmos. Tem certeza de que todos os mendigos virão para cá? Eles não são obrigados a vir, é claro. Porém, eles raramente acham uma refeição decente em outro lugar. Então, quase todos vêm comer aqui. Obrigado. Vamos esperar. É muito gentil da sua parte. Meus caros, eu tenho um assunto para tratar antes de servir a sopa. Esses dois cavalheiros querem perguntar umas coisas a vocês. Prestem atenção, respondam rápido. Pois se demorarem muito, a sopa vai esfriar e não queremos que isso aconteça, não é? Recentemente, quatro de vocês entregaram cartas lacradas ao engraxate. Eu sei disso. Alguém sabe do que o cavalheiro está falando? Vamos, falem! Romain! Por que tenho que abrir o bico? Mandaram a gente não falar das cartas. Todos nós juramos. Pode me contar, Romain. Você recebeu uma carta e a entregou, né? Bom trabalho, Romain. Obrigado. Quem mais? Eu recebi uma também. Dei ela pro engraxate. E o cheiroso, ele recebeu uma. Mas ele não pode te contar. Porque não tá aqui. Eu ainda tenho a minha. Tenho que entregar ela daqui a 2 dias. Depois da festa do São Barnabé. É um assunto importante pro Ducado. Passe ela pra cá. Ou eu a tirarei de você. Simples assim. Mas eu ia entregá-la pessoalmente, sem deixar ninguém ver. Foi o que ela falou. E ela era assustadora. Você precisa dar ouvidos às pessoas gentis e honestas. Esses homens me ajudaram há pouco, ajudaram a todos nós. Se essa pessoa ameaçou você, então não precisa manter sua promessa. Tá bom. Toma. Eu não queria me encontrar com o engraxate mesmo. Tem muita lama por lá. Droga. O que é? É mesmo outro nome? Veja você mesmo. Ora, ora. Devo dizer que nem eu esperava por isto. Desta vez você irá atrás de nossa duquesa. Parece que subestimamos imensamente Sianna. A julgar por esta carta, Detlef deveria literalmente arrancar o coração dela. Mas antes você deve quebrar o pescoço dela. Intrigante.
O quebra-cabeça está completo agora? Infelizmente, a questão deixou de ser um enigma instigante e se tornou incrivelmente grave. Temos provas de um plano para assassinar a soberana de Toussaint. Temos provas de um golpe de Estado. A duquesa seria a última vítima de Detlef. Sianna planejou isso desde o início. De fato, é a conclusão lógica, Geralt. 4 vítimas aparentemente aleatórias, sendo as virtudes o seu único vínculo. O bastante para fazer as pessoas comentarem sobre uma fera justa e vingativa. Obscureceu os vínculos das vítimas com Sianna, mesmo que ela tenha provocado a morte daqueles que odiava, deixando a duquesa por último. Se ela tivesse conseguido completar seu plano, ninguém teria questionado os motivos. A maioria pensaria que Ana Henrietta teria morrido por conta de seus pecados. Ela era conhecida por ter demonstrado frieza em muitas ocasiões, prova suficiente de falta de compaixão. Por que Sianna mataria sua própria irmã? Por inveja? Para chegar ao poder? Por ter uma tendência inata ao mal? Sim, sim e sim. Todas são possíveis. E nenhuma anula a outra. Mas se quiser ter certeza, você mesmo pode perguntar a ela. Realmente adoraria saber os motivos dela. Acho louvável. Às vezes, deve-se encarar o mal de frente. Parece um pouco forte, não? Ela usou meu amigo como instrumento para matar em seu lugar. Creio que tenho todo o direito de condená-la, mas apoio sua ânsia pela verdade. Alguns filósofos pensam que a análise empírica é o único caminho para o conhecimento. Creio que você mencionou que a duquesa mantém Sianna aprisionada. Os cortesões estavam insistindo para que houvesse uma punição muito mais dura. Acho que Ana Henrietta teve que proteger sua irmã de um linchamento tanto quanto teve que proteger seus súditos de uma criminosa. De um jeito ou de outro, ela está presa numa ala isolada do palácio, aguardando seu julgamento diante de um tribunal. Eu teria que passar por alguns guardas para vê-la. Quer vir? É claro que não. Eu esperarei no Merlachaise. Eu não me arriscaria a entrar no palácio depois do alvoroço provocado por Detlef e seus servos. Além disso, prefiro muito mais a companhia de uma simples caneca de mandrágora do que a da perversa irmã da duquesa. Então, isso quer dizer que você vai sair para beber porque odeia Sianna? Nunca gostei de afirmações categóricas desse tipo, mas admito que não poderia me responsabilizar por meu comportamento na presença dela. Ela tratou Detlef de maneira cruel, causou a morte dele no fim. E agora isso, além de tudo... Não, Geralt, não irei com você. Eu o esperarei no cemitério. Droga, a tosse voltou. Pelos dedos do doce profeta Lebioda. Onde eu estou? Eu gosto de uma taça de vinho, ou duas, ou seis, mas é melhor. Que bom!
Preciso ver a Siana. É urgente. Para tratar de... Quero falar com ela. É importante. Quer falar? Vá ver a sua avó na hora do chá. Não alguém que está presa por ordens da duquesa. Nada feito. Sem autorização especial. Ponto. Achei algumas informações importantes sobre o caso dela. Preciso de uma explicação. É urgente. Ah, está bem. Você é o bruxo que resolveu os assassinatos, não? Então tem minha permissão. Mas só por uns minutos. Prometo ser breve. O bruxo falará com a prisioneira. Você pode descansar por um momento. Desde que seja só um momento. Muito irregular isso. Por acaso veio ver como estou? Estou bem, obrigada. O laço de Artorias foi milagroso. Uma pena que pegaram ele de mim, pois... Eu sei quem era para ser a quinta vítima. Nossa, é um bisbilhoteiro compulsivo. Eu estou presa. Detlaf está morto. Não pode deixar isso de lado? Siana, pare de fingir que não se importa. Eu sei que é falsidade sua e já não convence mais. Por que ia querer matar ela? Um investigador tão talentoso perguntando algo tão óbvio. Ora, Geralt, por que você acha? Porque ela deu as costas a você, depois expurgou todas as suas lembranças. Bravo, Geralt. Mais um enigma resolvido. E sua doentia curiosidade saciada. Bom, e agora o quê? Vai compartilhar sua descoberta com a Nerreta? Ela não está mais em perigo? Sim, mas pode acrescentar algo mais à sua recompensa. Definitivamente contarei a ela, não necessariamente pelo dinheiro. Então por que contar, afinal? Ela deve saber. No mínimo porque você talvez tente matar ela de novo se ela te soltar. Provavelmente vou. Você poderia, só por um segundo, parar de remoer tudo de errado que te fizeram e perdoar ela? Por que deveria? Pelos velhos tempos. Vocês já se amaram um dia. Por favor. Não sei quem te disse essa bobagem, mas... Li o diário da governanta de vocês. Brincavam juntas, eram inseparáveis. A Narieta te causava uns problemas às vezes, sim. Mas também teve vezes que ela te defendeu. Quando você tinha pesadelos, só ela conseguia te acalmar. O tempo corrói as memórias. Distorce-as. Às vezes só lembramos do que era bom. Às vezes... só do que era ruim. Se ela me amava tanto, então por que não fez nada? Esqueceu de mim? Hã? Não sei, mas você podia só perguntar em vez de mandar monstros atrás dela. Não há nada que ela poderia dizer para mudar o que fez comigo ou se justificar. Talvez. Mas não há nada que possa justificar o que você fez para ela e para toda a Toussaint. Mas Ana Henrietta não desistiu de você. Você falava sério na Terra das Mil Fábulas. Você quer mesmo um final feliz para essa história, não quer? Com todos nós vivendo felizes para sempre. Vá, bruxo. Ou vão dar sua medalha para outrem. Seria uma injustiça digna de lágrimas. Adeus, Siana. Comandante de Latour gostaria de vê-lo. Podemos ir agora mesmo? Vamos. Eu também quero ver ele.
Damian. Geralt, já está na hora. Pronto para a cerimônia? Seu rosto não parece bem. Mas estava ainda pior da última vez que o vi. Eu aplico um bálsamo de arnica. Nem sinto mais. Certo, podemos começar. Muito bem. Mas comporte-se menos como um matador de aluguel e mais como um homem digno da maior honra do ducado. Na verdade, seria melhor manter um digno silêncio o tempo todo. Vamos começar a cerimônia. Venha comigo. A duquesa aguarda. Em nome da guilda, imploro pela sua ajuda, Vossa Iluminada Alteza. Sem barris, a produção será interrompida e isso será o nosso fim. Perdeste todos eles em um incêndio? Que notícia terrível. Estamos deveras entristecidos. Sim, Vossa Iluminada Alteza, todos. Depois que os monstros puseram suas garras no armazém, o local todo cobriu-se em chamas. Despacharei um guarda palaciano para examinar o sítio do fogo. Se o estado for como descreves, uma indenização adequada será paga pelo tesouro do Cal. Obrigado, Vossa Iluminada Alteza. Vossa Excelência, Geralt de Rivia chegou. Meus queridos súditos, chegamos ao nosso assunto seguinte. De todos os deveres que recaem sobre meus ombros como governante deste domínio, este dever é mais caro ao meu coração. Neste momento, concederemos a Ordem de Vitis Vinífera, a maior honra de Tussan. Geralt de Rivia, matador da fera de Beauclair, dê um passo à frente. Conferimos esta distinção ao bruxo que salvou Beauclair da terrível fera, pois tal é o nosso desejo. Que este símbolo sirva como lembrança a todos de que o bruxo será sempre um amigo de Beauclair. Em termos mais familiares agora, eu te agradeço imensamente, Geralt. Damian tem uma recompensa para ti, afinal, era um contrato. Obrigado. Tenho mais uma surpresinha. Darei a ti mais de uma dúzia de barris de sangreal, um vinho costumeiramente reservado à mesa do Cal. A melhor experiência gustativa da tua vida te aguarda. Estás contente? Parece uma segunda distinção. Estou honrado. Obrigado. Espero que faças bom uso. Logo devo falar com Siana. Podes me acompanhar? Devolveste minha irmã a mim. Porém, mostrou-me também os atos hediondos dela. Como chefe de Estado, tenho de julgá-la de forma justa. Mas é minha irmã. Meu coração sangra por ela. Se minha presença ajuda de alguma forma, claro que fico. Interrogaremos agora uma pessoa envolvida nos assassinatos que recentemente assolaram nossa bela cidade de Beauclair. Capitão Delatour, traga-nos Silvia Ana.
O bruxo participará da nossa conversa? A duquesa solicitou minha presença. Cometeste crimes. Crimes graves. Porém, és minha irmã. E meu coração não permite que eu te trate como uma criminosa qualquer. Portanto, pedi a Geralt que me aconselhe como alguém imparcial. Ouvirei agora o que ele tem a dizer. A amargura se apoderou da Sianna. Ela tinha causa para ressentir muitos da corte de Becler. Sei das razões dela. Até as entendo. Mas não posso apoiar as ações que ela decidiu tomar. Do que ele está falando, Sianna? Você sabe bem do que. Fui exilada à força, não se lembra? E você se beneficiou. Sabia bem que o trono então seria seu, mesmo eu sendo a mais velha. Os ministros, eu entendo. Me odiavam desde que eu era uma criança. Esperavam pouco de mim como futura mulher de um duque. Entendo até nossos pais. Sempre senti o problema. Eles simplesmente tinham medo de mim, pois ousei ser livre. Aquela maldição fajuta caiu no colo deles. Um presente dos céus que lhes deu alívio. Mas você... A sua adaga foi a que mais doeu. Você era minha narrieta, droga! Minha querida irmãzinha! Agora você entende, bruxo? Ela me traiu! Diz agora que entendeu todos eles, porque voltou para se vingar e ordenar a execução deles. Eles mereciam minha vingança. Me detestavam, todos eles, desde que me lembro. Mas a Narieta me entendia a certa época. Ela era meu único apoio. A traição dela doeu demais. Vocês eram crianças, tanto você como sua irmã. Não tinham controle sobre o que aconteceu. Você se engana, bruxo. Ela tinha controle. Lembra, querida irmã? Do dia que eles me baniram do palácio? Claro. Eu tive a ideia de apedrejar o emissário de Nilfgaard com bexigas de peixe, que enchemos com gordura fedorenta em uma brincadeira. E nas quais você ateu fogo no fim, pra me impressionar, imagino. E admito que conseguiu. Acertou ele bem na careca. Nunca ri tanto na minha vida. E chegada a hora de achar a culpada, você não disse uma palavra. Eu levei toda a culpa e toda a punição. É verdade. Não te defendi. Tive muito medo. O conselho foi unânime. Listaram todas as minhas transgressões. Minhas fugas do palácio, supostos atos de crueldade, amizades inapropriadas. Eles me expulsaram. Mas você, a única que me entendia, você se encolheu num canto, não levantou um dedo pra me ajudar. Nem antes, nem depois. Nunca tentou me achar. Não é verdade. Tentei te procurar, mandei cavaleiros, reuni notícias de fora. Tu não querias ser achada. Desde o dia em que sumiste, vivi sabendo que tinha falhado contigo. Me desculpe, minha querida irmã. Podes me perdoar? Thank you.
No fim, o melhor aspecto da cerimônia foi curta. Talvez para você, já que você saiu mais cedo. Os outros provavelmente só estão começando. A embriaguez nunca termina nesta terra excêntrica. Não tão afeiçoado por Toussaint, afinal, é? Ah, esse lugar é como um vinho forte, Geralt. Bom em pequenos goles. O que achou desta minha receita? Não é forte demais? Está no ponto. O crédito é das mandrágoras nativas daqui, da variação Auraúna de Ávoles. Os tubérculos que crescem no solo vulcânico dessa região têm um perfil de sabor único e exibem ainda uma coloração marrom escura distinta. Fascinante. Só o que posso dizer é... essa leva ficou excelente. Realmente, seria prudente estocar algumas raízes para o futuro. Gostaria de me acompanhar? Você decide catar raízes agora? Tá escuro. Ah, Geralt. Mesmo que eu quisesse supor que você meramente esqueceu que sou um vampiro, e não preciso de luz para ver. Nunca acreditaria que esqueceu que, do mesmo modo, você não tem nenhum problema para ver no escuro. Então, vamos. Se acha que é uma boa ideia, vamos. Mas acho que esqueceu de algo. A raiz fresca da mandrágora dessa variedade é altamente tóxica, até para um bruxo. Sem problema. Nunca esqueço dos cuidados de segurança e higiene na alquimia. Aqui, luvas e máscara. Vista e não terá perigo. Obrigado. Certo, então, vamos. Esse luar me deixa... tão sonhador. E se eu acrescentasse estramônio na última etapa? Pode dar uma mistura interessante isso. Onde é que aquele sanguessuga se meteu? Não será fácil de localizar. Ele é... um vampiro, afinal. Droga! Aonde ele foi? Cheers.
Preciso que te É hora de acabar com isso. Aquelas lâminas, elas te chamaram de traidor. Bem, temos um código bem simples de honra, nós vampiros. Tão simples que pode chamar de trivial. Ou um está conosco incondicionalmente, independente das circunstâncias, ou... Eles não perdoaram, não é? Não perdoarão. Felizmente temos outra regra. Uma não escrita e tão trivial quanto a primeira. Ela é resumida no ditado, fora de vista... Longe da memória. É por isso que eu devo deixar Toussaint. Por um longo tempo, provavelmente. É, eu entendo. Ah, vamos para meu refúgio. Eu tenho um desejo irresistível de beber novamente. Belíssima fragrância. Deslumbra sutilmente, para então surpreender. Não acha? Não sou um especialista. Então passou da hora para começar a aprender. Afinal, o vinhedo Corvo Bianco agora é seu. Por sinal, deixei um presente para você em sua nova casa, no Criado Mudo. Obrigado. Se importa em dizer o que é? Não é nada. Porém, isso provavelmente será útil caso você precise de seus mutagênicos. Incidentalmente, você já pensou sobre o que fará com o seu prêmio? Pretende pendurar as espadas no capote e passar a podar as vinhas? Não. Não é vida para mim. Claro, pode chegar lá vez ou outra, passar o inverno, me encher de vinho. Mas prefiro seguir andando. Ser um bruxo não é uma escolha. E depois que se é um, se é para a vida toda. Não se tira os pés do caminho. Além do mais, há muito trabalho para mim lá fora. Carniçais não morrem sem ajuda. Não é um tanto engraçado que sempre que nos encontramos, algo terrível acaba acontecendo? Lembro-me de uma noite, não longe daqui, quando nos escondemos em uma caverna durante uma nevasca. Soa familiar? Como não? Tínhamos acabado de partir para resgatar Ciri de Vilgefort. Nosso encontro com Vilgefort, eis uma lembrança que não estimo muito. Mas aquela primeira estada em Buclair, bem mais calma que esta. Parecia uma terra surgida de um conto de fadas. O único defeito sendo as adegas pequenas demais para acomodar todo o vinho. Aparências, Geralt. As aparências, como mamules e dúplices, enganam. E qual fim deu Vilgefort? Matei ele. Não foi nada fácil, claro. E quanto a você? Alguma ideia de aonde irá? Distância é a essência. Pensei em me aventurar ao sul. Nilfgaard? Por que não? Nilfgaard é uma sociedade moderna. Ninguém mais lá acredita em vampiros. Este fato, sozinho, já seria de grande utilidade para quem deseja permanecer incógnito. Ponto de vista interessante. Não estou a fim de ir a lugar algum. Podemos ficar sentados aqui? Então vamos, meu amigo.
testemunhamos e, na verdade, muitas vezes causamos muitos eventos onerosos. Depois de todo este trabalho, acho que merecemos um descanso. Merecemos mesmo. Adoraria ir para casa. E foi só isso que ela escreveu para a Fera. Minhas saudações. O quê? Meu trabalho está esfriando. Oizinho, vizinho. Sem você, Tucen estaria em maus lençóis. Meu filho. Ele bota maus lençóis. É você? Desgramado. E aí, o que você acha daqui? Mestre Bruxo, algum indivíduo desconhecido adentrou a residência. Resisti como pude, mas de nada adiantou. Quem é? Infelizmente, não me concederam a menor cortesia de se apresentarem. Como sempre, inesperada. E claro, como sempre, linda. Não vai nem perguntar por que vim? Ou como o encontrei? Você não responderia com franqueza de qualquer forma. É bem verdade. Costumava ficar incomodado com todos os seus segredos. Agora entendo que se há algo que deseja me contar, me contará. Não preciso nem perguntar. Sente a sua falta, Geralt. Loucamente. Vamos para fora. Podemos ficar de mãos dadas e olhar para o céu, como naqueles romances fajutos de duas coroas.
Trouxe uma quantidade considerável de livros. Deixa eu adivinhar. Está trabalhando em um novo feitiço? Errou feio. Estes não são grimórios, são só leituras leves. O nome da orquídea, viúvo por meio ano. Sempre achei que você fosse ocupada demais para dedicar tempo a algo tão infrutífero quanto leituras leves. É que eu era, mas agora, não. Algumas semanas atrás, percebi que não faço ideia do que fazer daqui em diante. Não tenho planos, nem objetivos. Sabe de uma coisa? Eu gosto disso. Finalmente posso parar de pensar em política e me concentrar no que é importante para mim. E é por isso que vim para cá. Está gostando de Tucson? A paisagem é adorável. E as cidades têm seu charme, sem dúvida nenhuma. Mas o sol do sul é completamente incompatível com o meu guarda-roupa. Em resumo, vestir preto aqui é pedir para sentir muito calor. Talvez seja necessário que você mude sua preferência de cores. Que tal branco ou verde-oliva? E perfume de nabo e margaridas para acompanhar. Acho que vou ficar somente às sombras, com você me trazendo bebidas geladas em intervalos regulares. Trago o que você quiser. Sabe, é um tanto estranho ter uma casa. Nunca imaginei você dono de uma propriedade. Foi algo que aconteceu por acidente. Mas eu é que não vou reclamar. Jen, naquela época em que lutamos com a caçada, você havia dito que queria fugir comigo até o fim do mundo. Esse vinhedo é bom o bastante? Sim. Embora ainda esteja faltando uma coisa. O que seria? Vou dar uma dica. É grande, branco, possui quatro pernas, pertencente à categoria de taxidermia. Ah, claro. O unicórnio. Tudo bem. Você pode trazê-lo pra cá. Sabia que você iria entender. Você achava que um dia esse momento iria chegar? Eu e você, em meio à paz e ao silêncio, as abelhas zumbindo, os passarinhos cantando. Quase me arrependo de ter demorado tanto para vir ao seu encontro. Eu era boba feito uma gansa. Você tem dúvida? Embora eu imagine que tenha sido difícil vir atrás de mim, você sempre foi orgulhosa feito um pavão. Por favor, Geralt. Não sou como as outras feiticeiras que pensam que viver com alguém é o mesmo que ter suas asas cortadas. Cuide-se com o que diz sobre suas colegas. Lembre-se, passarinho doente acaba sujando o próprio ninho. Bem dito, bruxo. Não só é bonito, como também é sábio. Me sinto como a gata que capturou o canário. Eu sou... Droga, você venceu. Desta vez. Como isso começou mesmo? Nossos duelos de palavras? Esqueceu? Foi em um vernissage em Banardi. Você começou a fazer isso para não ficar maluco de tanto tédio. Lembro de achar o seu senso de humor lamentável e, ao mesmo tempo, cativante. Nunca mude, Geralt. Eu te imploro. Então, nos falamos mais tarde? Claro. Não vou a lugar algum.